Neste mesmo turno, principais programas Brasil, na escola, programa Educação e Família e Escola Conectada. Projetos desenvolvidos, Coisa de Negro, Amor em Cabides. E a banda, muito linda a banda. Também, assim como todos que vêm abrilhantando o nosso desfile, da Unidade Integrada Municipal Antônio Edson Rodrigues, da Volta Redonda.